Eu escolhi o filé Wellington porque é bem técnico e eu preparo há anos. E o Bob provavelmente não prepara há muito, muito tempo. Eu tô cansado de ver o Bob se destacar. Eu vou derrubar o Bob Flay hoje. Não faço filé Wellington desde a escola de gastronomia há muito tempo. Esse é um dos desafios mais difíceis que eu já tive. Filé Wellington, um filé lindo, geralmente o mignon enrolado em massa. Uhum. Em geral são dois recheios. Às vezes um foie gras. Às vezes de fígado. Sim, e uma pasta de cogumelos finamente picados. Fica bem se a massa ficar totalmente crocante, mas por dentro a carne tem que ser ao ponto pra mal. É. Hoje eu vou desconstruir o filé Wellington. Eu tenho um disco de massa folhada, filé mignon, pasta de cogumelos e minha mousse de fígado de galinha. Tradicionalmente você enrola o filé mignon na massa, mas eu não sei se a massa folhada vai assar em 45 minutos. Então eu cortei a massa em círculos e essa vai ser a base do meu filé Wellington. Parece que o John, na verdade, colocou a massa folhada no forno e imprensou com outra assadeira. Você geralmente quer que a massa fique o mais folhada possível, mas parece que ele não quer isso. Ah, opa! Vou usar uma técnica clássica e depois temperar com os meus sabores pra uma surpresa. Tô fazendo filé Wellington e vai ter fígado de pato e uma mistura de cogumelos no molho que vai por cima da carne. E aí eu vou enrolar na massa folhada e finalizar no forno. Essa é a minha estratégia. É pra cozinhar primeiro o fígado e os cogumelos e deixar esfriar, pra deixar os cogumelos refogarem na frigideira. Depois eu vou refogar o fígado de pato e adicionar um pouco de conhaque. Vai dar um sabor adocicado muito gostoso. Isso é um truque velho de televisão. Aí, Bob, que tipo de cogumelo vai usar? Cremini. Caramba, ok. Cremines são cogumelos portobello pequeno. Vou usar filé mignon. Sabe, não tem muito gosto, mas é bem macio. Vou temperar o filé. Vai levar páprica, chili em pó, pimenta do reino e umas sementes de mostarda para deixar a crosta gostosa e dar, claro, mais sabor. Agora eu vou dourar meu filé. Esse é outro macete, dourar a carne. Sim. Primeiro. Aí você deixa esse lado da carne bem caramelizado. 37 minutos. Bob Flay, você tá fazendo o fígado e os cogumelos juntos, é? Sim, exatamente. Vou pegar o cogumelo e meus fígados de pato e misturar duas coberturas diferentes pra poupar tempo. O Bob é maluco, né? Pra preparar esse prato com esse tempinho curto? Vou parar de falar com ele. O John está usando uma interpretação desconstruída. Isso me preocupa, porque os jurados têm uma expectativa em mente. Então, quando eles veem algo desconstruído, leva tempo pra eles assimilarem a ideia. Bob, a massa tá rolando? Ah, pera, quanto tempo? 26 minutos. Se o Bob não colocar essa massa no forno, ele não vai conseguir que ela asse. Não basta só fingir ser o Bob Flay, você tem que vencê-lo. Esses caras sabem que eu tô tendo problemas e acho que eles estão adorando isso. Menos de 26 minutos. Se o Bob não colocar essa massa no forno, ela não vai ficar pronta a tempo. Eu tenho que ir mais rápido, senão vou ter carne crua e massa crua. O John esperou 25 anos por esse duelo. Eu sempre tive inveja do Bob, então eu tô me sentindo muito bem comigo mesmo agora. Eu tenho o douradinho que eu quero. Vou tentar finalizar no forno pra deixar o filé mignon perfeitamente ao ponto pra mal. Bati minha pasta de cogumelos e depois refoguei um pouco mais de chanterelles pra enfeitar o meu filé Wellington. Eu acho que vou atrapalhar o Bob um pouquinho. Conta pra gente o que você tá fazendo. Tem fígado de pato e cremini aqui por cima e agora vou tentar rechear a minha massa. Tem que ser rápido. Para um minuto, eu tenho uma piada pra te contar. Parar um minuto? Por que o Bob Flay cozinha com cogumelo, sabe por quê? Porque ele é um cara que funga muito. E aí? O que vocês acham? Deu ruim. Deu ruim significa o quê, irmão? Nada. Não, não, olha. Tem que proteger isso. O meu filé Wellington está bem cru. A massa está sem cor e não está folhada. Significa que o John tem uma chance. É isso que significa. Acho que nunca vi ele tão afobado. Eu também não. Vou começar a empratar com calma. Vou colocar um pouco de mousse de fígado de galinha, uns chanterelles salteados. 3 minutos. Eu tô um pouco estressado porque tô esperando a massa assar. Então vou empratar com simplicidade. Vou colocar um pouco de molho de vinho e pimenta antes e checar a massa folhada. Ele só
tem 2 minutos e não parece bom. Isso não tá certo. Eu sirvo minha massa folhada, meu fígado de galinha, a pasta de cogumelos, coloco umas fatias de prosciutto em cima da pasta, eu vou botar meu filé no topo e finalizar tudo com meu molho de trufas. O prosciutto deixa salgado e dá um sabor umami. É só mais um jeito de realçar os Vocês sabores. Vocês têm 1 minuto. Assa, por favor, assa. Bob, tem uma toalha branca aqui. Quer que eu jogue? É agora ou nunca pra esse filé, Wellington. A massa não ficou tão crocante quanto eu gostaria, mas é o que temos. 14 segundos. Eu tenho que servir o filé Wellington, a mostarda crespa por cima, e é isso. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. É isso aí! Olhei pro prato do Bob e o filé Wellington dele tava desmoronando. Eu acho que eu tenho boas chances de ganhar. Minha apresentação não está boa. Vou ter que confiar no sabor. Meus parabéns, chefes. Essa vai entrar pra história. Hora de conhecer nossos jurados. Temos aqui o presidente da Quality Meat e da Quality Italian, Michael Stillman. O chefe consultor e autor, Madison Cowan. E o chefe executivo do Blue Smoke, Jean-Paul Bourgeois. Jurados, só pra lembrar, é um teste às cegas. Então, por favor, comecem com o prato à frente. Eu curti a apresentação desconstruída e o fato da massa folhada ter se mantido crocante é incrível. Eu gostei muito do tostadinho. Criou essa crosta, essa textura, dominou o prato todo. Eu gostei muito do uso dos cogumelos chanterelle, deu uma acidez. E eu gostei do elemento da trufa preta, mas eu realmente senti que tem elementos demais nesse prato. O prosciutto meio que me confundiu, embora eu sempre goste de carne de porco. Ele estava meio perdido aqui. Eu acho que a carne passou um pouquinho do ponto. Pode engarrafar esse molho. O molho tá fantástico e o ponto da carne está perfeito. Eu gostei muito da intensidade e da leveza do prato, com o respeito à técnica tradicional, mas perdeu um pouquinho da crocância. Eu queria que a mostarda crespa tivesse sobressaído mais no prato, só para deixar mais equilibrado. Jurados, vocês têm que tomar uma decisão. Eu discordo dos jurados. Componentes demais no filé Wellington. A graça tá na técnica e em ter vários ingredientes. Eu já sabia que a textura seria um problema. Mas acho que o John espera por isso há muito tempo. Ele deve ganhar hoje. E o vencedor é o chefe... Bob Flay! Ah, caramba! Eu tô muito animada. Nós não vamos comer. Pois e eu é. Adoro esse prato. X-kebab é cordeiro no espeto. Já fiz muita carne no espeto em churrascos de familiares e amigos. Eu sei que o prato do Romã vai estar no ponto certo. Então, o que eu vou tentar fazer é usar combinações de sabores que já usei antes e tentar fundi-los com o prato de hoje. Vou fazer espetos de cordeiro com cobertura de pistache e romã caramelizada. Também vou fazer cuscuz com molho de iogurte e pão sírio para dar uma crocância. O tempo tá correndo, tenho que caramelizar a romã. O Bob pegou mostarda de Dijon e melaço de romã. O que parece delicioso. É. A romã é azeda, mas tem um toque adocicado. Então, a mostarda de Dijon vai cortar um pouco a doçura da romã. O arroz persa autêntico leva mais de 3 horas para ficar pronto, mas por ter adquirido muita experiência com a minha família, posso prepará-lo em 45 minutos. Então vou acrescentar iogurte, açafrão e ovo à mistura e então vou cozinhar o arroz em alta temperatura para criar uma crosta grossa no fundo e deixar o arroz fofo no centro. Eu estou confiante. Um bom arroz persa é bem crocante, então dá para ver que ele está trabalhando na textura. Ô, Robert, poderia ser chamado Não. assim? Isso quer dizer que sim. Então, Robert tá fazendo a sua raita? Eu chamo de molho de iogurte. Cortei os pepinos e coloquei no iogurte. Coloquei suco de limão e endro fresco, sal e pimenta também. Consigo ver a romã. Olha, eu tenho que admitir. Tá bom? Bonzinho. A carne parece excelente. Obrigado. Você já marinou a carne? Não. Ok. Minha carne tá pronta! Minha carne tá marinada! Ah! Oh, Bob! Sinto muito. Que confiança, viu? Ele tá indo muito bem, né? A cozinha é o lar dele. Eu vi o cordeiro do Bob, ainda tá cru. Ele nem começou a marinar a carne. Parece que ele tá meio perdido. Bob, tô sentindo que o cordeiro vai ficar sem graça, hein? Você acha? Sim.
Ele tá preocupado. Me sinto mal por você, Bob. Sente? Sei como é ser um perdedor. Cara, no que fui me meter? O tempo tá acabando e eu preciso começar a temperar os meus espetos. Temperei a carne de cordeiro e comecei a espetar com pimenta xixito entre as carnes. Bob, como você chama o seu xixi-kebab de cordeiro? Xixi-kebab de cordeiro. O Bob é muito criativo. Ele chama de xixi-kebab de cordeiro. Isso me deixa bem animada. Daí coloco meus kebabs na panela para fritarem bem e caramelizo com melaço de romã. O Bob tá usando o lombo e o romã tá usando a perna e... Carnes muito saborosas. Pois é. Porém, o romã tem que tomar cuidado. Perna de cordeiro precisa de bastante tempo pra cozinhar, pra que a carne fique bem macia. O lombo de cordeiro... Já é bem macio. Já é bem macio. Então o Bob tá trapaceando, é o que estamos dizendo? Basicamente sim. Tá legal, eu vou lá. Tá legal, mas volto. Agora que o cordeiro está cozinhando, tenho que começar os acompanhamentos. Vou preparar o cuscuz. Oi, Flay. O que você quer? Pistache? Não acho que pistache combine com x-kebab de cordeiro. Eu vou fazer cuscuz com pistache e passas de corinto, ervas frescas, essas coisas. Com o cuscuz pronto, vou espalhar para começar a cozinhar. Vou adicionar pistache e vou colocar um pouquinho de passas de corinto, cebolinhas, folhas de hortelã e salsinha. Tá bom. Tá o quê? Tá horrível. O que tá acontecendo, Romã? Eu tô correndo contra o tempo. Agora vou pressionar os espetos. Ah! E espero que isso ajude a cozinhar o kebab de cordeiro mais rápido. Tá sentindo a pressão? Eu tô sentindo a pressão. Faltam 8 minutos e meio pra terminar. Fica calmo, respira fundo. Eu tô preocupada com o cozimento dos espetos de cordeiro do Romã. Seria bom se ele tivesse começado antes e já tivesse cortado em pedaços menores, como o Bob fez. Assim cozinha mais rápido. Bob é o mestre dos mestres da grelha. Acha que o Romã tá preocupado? Sim. Ele tá se sentindo pressionado pela energia do momento. Em vez do molho de iogurte ter só uma textura, eu vou colocar um pouco de chips de pão sírio pra quando os jurados provarem, sentirem a crocância. Coloquei um emplatamento com um pouco do molho de iogurte, depois um pouco de pão sírio e coloquei um pouco do melaço de romã e o cuscuz e no topo o cordeiro, sementes de romã e folhas de hortelã. Com apenas 1 minuto pra acabar, preciso pegar o x-kebab de cordeiro. Estando pronto ou não, colocá-lo no prato. Nossa, parece bom. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. É isso aí! Lindo prato. Eu gostei mesmo. O Romã teve que literalmente trabalhar no prato até o último segundo, mas o prato dele parece ótimo. 2 pedacinhos de cordeiro não fazem x-kebab de cordeiro. Vou levar essa vitória pra casa. Bob, Romã, essa foi uma ótima competição. Agora, quero que conheçam os nossos jurados. Temos o proprietário do Tocqueville e o 15 East, Marco Moreira. A chefe executiva e gerente, dona de restaurantes, Manique Chauhan. E o chefe executivo da Blue Smoke, Jean-Paul Bourgeois. Este é um teste de sabor às cegas. Por favor, comecem com o primeiro prato à sua frente. O cuscuz está delicioso. Gostei do pão sírio. Acrescentou uma crocância ao prato. A pimenta xixito é uma adição muito incomum a esse prato, mas eu achei incrível. Mas o molho com romã deu um toque muito, muito azedo. Eu gosto muito da crosta do cordeiro, mas um elemento por si só não é suficiente. Para ter a combinação perfeita, é preciso desenvolver a receita. Jurados, por favor, provem o segundo prato. Eu gosto muito do cordeiro marinado. Além disso, adorei os vegetais crus. Dão um toque de frescor. Infelizmente, o iogurte não ficou no ponto certo. Eu adoraria ter visto todo o prato sendo temperado com mais agressividade. Eu adorei o açafrão no arroz. Ele deu uma profundidade de sabor maravilhosa. Mas os cubos de cordeiro não foram cortados proporcionalmente. Então, os pedaços menores ficaram secos, enquanto os pedaços maiores ficaram muito bem cozidos. Muito bem, jurados. Chegou a hora de escolherem o prato vencedor. Os jurados amaram o meu cordeiro, mas o melaço de romã talvez não tenha ficado bom. Ainda posso vencer, já que o cordeiro do romã não estava cozido por igual. Qualquer um pode ganhar. Os jurados decidiram. E o vencedor é... o chefe, Bob Flay.